Olá, minha gente, tudo bem? Estamos aí para mais esse vídeo. Olha aí, minha gente. Beta 8 do iOS 14.5. Parece brincadeira, mas não é. É verdade, né? No iPhone 11, 146,2 MB. A numeração ficou assim, ó. 18E5199A. Edson, o que que essa atualização trouxe de mudança? Talvez um pontinho azul ficou roxo e nada mais. É claro que quando chegar na sua versão oficial, tem muitas coisas, né? Como essa aqui que trouxe muitas polêmicas, está trazendo até hoje, né? Você agora pede o aplicativo para que não te rastreie. Você pode desbloquear o iPhone usando o Apple Watch. Vai poder, né? Quando chegar a versão oficial, essa opção aqui também que está dando aqui falar para recalibrar a bateria do iPhone. Muitas pessoas estão tendo resultados positivos, pessoas que estão usando a versão beta. Lembrando, recapitulando, que somente para quem tem um iPhone 11, 11 Pro e 11 Pro Max, tá? Tem a opção para recalibrar a bateria. Pessoas que fez essa recalibração em 92% e foi para 96% a saúde da bateria. Então, baterias assim que foram degradado desses modelos precocemente aí, não sei, erro de software, não sei da onde pode ter surgido esse erro. Então agora com essa atualização 14.5, quando chegar oficialmente ou quem já está no programa beta, você vai conseguir ter resultado satisfatório e ver aí a saúde da bateria do seu iPhone subir um pouco. É isso aqui que eu tirei da caixa há poucos dias, com certeza vai ficar em 100% por um tempo, é o que eu espero. Então, a Apple tem este evento marcado para o dia 20, hoje é dia 13. Creio eu, que no dia deste evento, dia 20, que provavelmente vai ser lançado iPads, etc., a Apple vai lançar o 14.5 oficial. É o que eu penso, tá? Não estou afirmando, mas creio eu que nesse dia aí, ó, olha, hoje dia 3 daqui, 7 dias, nós possamos ver a versão final do iOS 14.5 e com todas as novidades, vem sim com bastante coisas interessantes e que vão ser bem aproveitados por usuários que gostam aí de desfrutar aí do aparelho, de todos os seus recursos. Então, o que nos resta é testar, tá? Nós vamos testar esse bichinho aqui. Já baixei, já está instalado aqui, né? Já mostrei para vocês como é que foi a numeração. É difícil falar a respeito de desempenho, performance, porque acabou de chegar a atualização. Mas como eu disse, vamos testar tudo e depois trazer um vídeo de feedback no canal. Outra coisa também que eu acho interessante, vale a pena falar, a Apple está trabalhando muito no Maps, que é o aplicativo de mapa nativo do iOS. Eu estava testando outro dia, assim, parece não, ele é outro perto do que era antes. Então a Apple continua trabalhando essas versões beta, dando chance assim, ou tipo a chance ou a oportunidade de você adicionar informações de rota ou por caminhos por onde você está passando. E realmente está ficando bem legal. Eu creio que no 14.5 vai ser uma opção bem interessante para você usar. Quando eu falo 14.5, no oficial que vai ser liberado para todo o público, você vai poder testar no seu iPhone. Edson, quais iPhones vão poder receber o 14.5 oficial? Todos que estão recebendo todas as versões do iOS 14 até o momento, a partir do iPhone 6S. O vídeo é esse, eu conto com o seu like, se inscreve no canal se não é inscrito, nos segue nas redes sociais e nunca se esqueça que se hoje não foi bom, amanhã vai ser muito melhor. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus.